Aqui no Old News, lançamos vídeos todos os dias, e se quiser saber sempre que sair um novo, aperte no botão inscrever-se para se inscrever aqui, e também já ative o sininho de notificação. A mãe do cantor Lucas Luco, Karina Luco, entrou na onda, e atualizou seu feed na sua rede social. Neste último sábado 22, a influenciadora digital de 47 anos, posou de biquíni e chamou a atenção da web. Em seu feed, a gata fitness apareceu com um biquíni azul em frente a um espelho, e o que chamou a atenção foi sua beleza e sua boa forma. Estou aqui pensando, hoje sábado será que posso tomar vinho e comer uma pizza? Acho que posso, né? Não sou tão radical como muita gente pensa, ótimo sábado para vocês, completou na legenda da foto. Os fãs e os seguidores não deixaram passar em branco e escreveram comentários elogiosos para a musa. Maravilhosa essa garota, comentou uma usuária da rede social. Um anjo no meu feed, escreveu outra. Agora quero saber de você, me diga nos comentários o que você acha da mãe do Lucas Luco, Karina Luco. Quero saber qual sua opinião sobre ela. E se não for pedir muito, deixe a sua curtida nesse vídeo e se quiser ser notificado das novidades lançadas aqui, já aperte o botão inscrever-se. Um abraço e até a próxima!